Oi, deu certo? Tem que entrar no celular, mas deu certo. Deu, né? Ai, Eu sempre meu. faço pelo Instagram, aí depois eu converto em vídeo e subo para o YouTube. Aí agora eu descobri que quando você tem uma quantidade de inscrito, você consegue fazer direto no aplicativo do YouTube mesmo. Eu falei, nossa, salvou a vida, né? Porque a gente consegue É. fazer ao vivo. É, você quer espalhar o link? Manda, falta 3 minutos. Eu só acessei para a gente fazer um teste para ver se estava tudo certo. Tá. Não, por Tá, aqui tá deixa tudo eu ver. certo. Eu só vou deixar o carregador aqui já É, conectado. deixa tudo no esquema. Eu fiz a mesma coisa. Meu marido vai ter que dar uma Porque volta pra eu mim também. arrumei aqui tudo, mas. Vamos estar de luz aí, tá bom? Tudo bom. Tá bom de luz aí? Tá ótimo. Tá. Perfeito. É isso que nós queremos. Eu entrei aqui para ver a gente. Cadê o. Nossa, tá. Eu entrei aqui para ver o carregador, a gente no aplicativo. Ficou um cantinho bonitinho, né? Ficou, menina. Se você entrar aí no YouTube, você precisa ver, tá muito legal. Ai, que lindo. Aquelas madeiras, né? Fala da minha. Amiga, eu acho que eu vou precisar de uma extensão que tá lá embaixo do negócio do. Não vou conseguir deixar aqui o carregador se precisar. Deixa eu ver a bateria como que tá. Tá. Tá lá no. Do banheiro, isso. Tá, 36%, mas eu acho que vai precisar daqui a pouco. Eu toco, vou acompanhar o bate-papo também. Eu vou pegar o link aqui para você. Para você mandar para o pessoal, tá? Tá. Você consegue acessar seu WhatsApp daí? Peraí. Eu vou acessar pelo. Pelo Nodica. É, eu deixei no computador. Ó, tô mandando aí. Aí você manda ele para as pessoas. É esse aqui que você já mandou? Não, é um outro que eu vou mandar agora. Esse daí que eu te mandei era do convite. Tá ligado? Pronto, o que eu te mandei agora é. Quer coisa? Só faz tá. Assim, ó. Faz assim, ó. E aponta que eu já tá. Tá lá. Ok. O pessoal tá entrando. Travou a minha imagem. Travou, né? Aqui pra mim travou. É. Aí. Agora voltou, né? É. Pronto. Acho que a gente já pode começar. Deixa eu só arrumar aqui a câmera, o meu cabelo, que eu prendi ele aqui, né? Porque é feriado. Ai, gente, aconteceu uma. Olha. Meu óculos, eu uso óculos, né? Eu também, não sei onde eu coloquei o meu. Não, o meu quebrou.
Eu dei de cara no Blindex, eu fui com ele assim, ó. Ele despedaçou, assim. Misericórdia. Ai. Aí agora eu fico assim, ó, pra você olhar. Você recebeu aí o link? Você colocou? Você mandou? Recebi, eu já coloquei lá. Coloquei no Instagram. É, eu te marquei lá. Então, vamos começar. Você vai ver alguma coisa aí ainda? A gente pode começar? Pode começar. Pode, tá. Então, vamos lá. Olha, é, eu vou te, o que eu te perguntar que você não quiser responder, você fala assim, ah, é, prefiro não tocar nesse assunto, porque eu já sei que é algo que não é relevante, que você não quer saber. Eu já contei um pouco, meio assim, por cima do resumo que você fez uma vez pra mim, que eu lembro que eu me emocionei bastante. E, então, tipo, eu também tô ansiosa pra saber, assim como as outras pessoas, eu acredito também. Aí, depois, quando a gente terminar a entrevista, eu vou avisar que vai ter a parte 2, aí a gente vê... Combina mais ou menos o dia, a data, e aí você vem até o estúdio para contar pra gente. Vou sim. É, tá bom? Primeira coisa, conta pra gente, a Daiane, com que idade, mais ou menos, você entrou no crime? Não vou nem dizer no crime. Como que foi a sua relação ali de pequena até mais ou menos você ficar adulta, antes de entrar pro crime? Tá. Bom, eu fui criada com meus avós, né? É, a gente morava, minha família não era... rica, né? Então a gente sempre passou muita dificuldade, mas graças a Deus, assim, na medida do possível, sempre tivemos tudo. E carinho, amor, assim, a gente sempre teve atenção, né? Seus pais eram presentes? Eram presentes, eu morava com eles, mas eu ficava mais na minha avó, porque como minha avó morava perto da... como minha avó morava perto da escola, então eu ficava lá durante a semana e de final de semana eu ia para casa da minha mãe e do meu pai. Então, era tranquilo, brincava bastante, não tive muito assim. E minha mãe nunca bebeu, meu pai sempre foi muito rígido, sabe? Sempre me segurou muito. E daí foi indo, né? A vida foi seguindo. Aí chegou uma hora que ele já não conseguia mais controlar tudo, né? Que aí vai... A gente começa a andar com os nossos passos. Sim, com certeza. A ter as nossas escolhas. Aí, aquilo que os nossos pais falam assim, não faz isso, aí você vai e faz. Quando você era mais nova, então a relação com eles era, tipo, de boa? Era, sempre foi. Meu pai sempre foi muito rígido, ele sempre me segurou muito dentro de casa. Eu não podia... Mas ele era presente? Ele era presente, eu morava com ele, né? E sua eu mãe ficava também? Na casa da minha avó, mas assim, eu ia para casa deles, mas eu ficava só durante a semana, só para mim ir para a escola. Aí, de final de semana, com eles. Aí, quando o meu irmão nasceu, aí eu voltei, né? Morar lá. Aí, eu não quis soltar do meu irmão. Aí, mas eles sempre foram presentes. Aí, fui crescendo, aí casei. O seu primeiro namorado, você tinha quantos anos? Ah, eu tinha uns... 14, 15. Ele mexia com alguma coisa de errado ou não? Também era trabalhador? Não, ele só trabalhava. Ele era amizade todo mundo tinha, né? Mas não era envolvido? Nunca foi envolvido. E eu também não era. Eu sempre tive muita amizade, assim, mas não era envolvida, não. E na época, eu adorava um beck, né? Então, na Você época, eu fumava. Lá. Fumava. Na época, eu fumava. Hoje não mais. Hoje não mais, mas na época eu era... Nossa, adorava. Sério? Enfim. E aí eu tinha aquela vida assim, meu pai falava para mim trabalhar, porque eu tinha que trabalhar para ajudar em casa, né? Porque só era ele, então eu tinha que trabalhar para ajudar meu pai e minha mãe. Seu minha pai mãe... sua mãe, qual que é a área dele de trabalho? A minha mãe sempre cuidou do lar da gente. Minha mãe, ela... sempre teve esse papel mãe mesmo, sabe? Do lar, cuidava da casa. É. Meu pai, ele transportava semente de cavalo. Então, ele ficava Puta viajando. Merda. É. Sério? É sério. Ele viajava, ele ia no, nas fazendas, sabe? Transportar para fazer a inseminação artificial. Sim. E tudo assim. Trampo bem. E aí, ele ia no aeroporto e tal. E o meu pai, ele era um cara bacana, viu, velho? Só que eu não,
na época, eu... Sabe quando você tem meio que medo, né? Tudo, ai, nossa. Minha mãe falava assim, eu vou contar pro teu pai. Aí eu ficava assim, meu pai, meu Deus, meu pai vai me matar. A figura que colocava limite, né? É. Aí, mas aí foi indo. E aí não deu certo o meu primeiro casamento, né? A gente resolveu... Quantos anos você casou? Quando você tinha, você casou? Ah, eu tinha... A gente ficou casado, eu tinha dos 18, acho que dos 17, é, eu casei dos 17 aos 20, 21. É com esse rapaz que você vai casar até hoje ou não? Era não, agora. Não, aí eu tive minha primeira filha, a Milena, aí eu tive a Milena, eu lembro, aí, é, aí depois eu fiquei com a... Eu voltei para casa da minha mãe, resolvemos cada um seguir sua vida. Eu era muito nova também na época, não pensava nas coisas muito também. Nossa, eu era muito cabeçuda nessa época aí. Quando a gente é mais novo, a gente... Quem que não foi também, né, gente? Vamos combinar, né? E aí voltei para casa dos meus pais e eu mesmo ritmo, tendo que trabalhar e fazer tudo e ajudar em casa, e eu tinha minha filha, era mais responsabilidade, e meu pai, nossa, ele era o jeitão dele, bravo, assim, porque ele queria as coisas tudo na linha, né? Então, você que acha que o seu pai, assim, ele, seus pais, no caso, né, eles influenciaram você na escolha de casa cedo ou não? Foi, tipo, uma escolha sua porque você quis? Um pouco, não, eu não digo que seria uma influência, sabe? Olha, gente, assim, que eu vou comer uma hora dessa. Olha o que eu tô aqui, comendo. E eu com chocolate. E ó. Só assim. Eu já devorei um alpino, velho. Vamos lá, e você aí, acha que eles influenciaram? Eles, na minha visão, isso não foi que eles me influenciaram, não. Mas, tipo assim, na minha família, todo mundo sempre casou cedo, sempre seguiu sua vida né, muito cedo, porque... Não namoraram muito, sabe? Era uma coisa assim, que começava a namorar e já dava um ano e pouco e já tava tudo casando, né? E minha mãe casou cedo, minha tia, tudo casou cedo. E aí eu acho que acabou indo, né? A minha visão, assim, não era para estudar na época. Era o que meu pai queria, né? Ele falou assim, eu vou te dar um curso de manicure. Não, eu não quero, não gosto de fazer unha. Não gostava de fazer unha, não queria fazer unha. Olha só para você ver. Nossa. E hoje eu trabalho na área da estética. Entendeu? Mas na época eu era muito nova. Então eu comecei... Depois que você separou desse rapaz, aí você voltou a morar com seus pais. Aí eu voltei a morar com meus pais, aí eu comecei a sair, comecei a conhecer a noite, como que eram as amizades, né, da gente, que eram muito legais. E aí escutava as mentiras, né, dentro de casa eu falo que é mentira, né, mas eu vou explicar. Eu falo que a maior mentira que eu já escutei é aquela assim, quando a mãe da gente fala assim, você fica... Porque eu ia muito em rave nessa época, né? Sim. Então, minha mãe falava assim, você fica com esse copo aí, os outros ficam pondo tudo droga dentro. E não sei o quê, e não sei o que lá. Eu falava assim, nossa. Mas aí eu pensava, né? Lá, às vezes, eu ficava com o copo moscando e nada acontecia. Eu falava assim, eu tava na festa errada, né? Eu falo pra ela, mãe, a maior mentira que eu já escutei. Então, nessa época, eu era muito arteira. Eu gostava muito de rave, gostava... Quando eu voltei para casa dos meus pais, eu conheci esse meu gosto, né? Porque aí também eu era muito... Bem cara mesmo que gosta de rave. Quando eu casei, eu era muito nova, né? Então, eu ia mais pelo que o meu marido, na época, queria, né? Ele me levava, eu ia, porque eu era nova, eu não... Não tinha esse negócio, eu quero, eu gosto. Não tinha me descoberto ainda. Enfim. Daí eu sempre ficava assim, na avenida com o pessoal que às vezes, né, na época, às vezes passava uma droga ou não, mas eu ficava de boa. Sempre com a minha água, porque nem bebia, eu não bebia nessa época ainda. Nossa! Minha água e o meu buzz ali. E ficava, de boaça. E aí foi indo. Quis ir morar em Ubatuba uma época, né? Meu pai, todas as férias do meu pai, ele
ia para Ubatuba, ele ficava, a gente ficava lá na cerca de uns 20 dias, de 15 a 20 dias nas férias dele. E daí eu fui fazendo amizade com o pessoal lá, tal, e conversando com o pessoal. E aí um dia me deu na louca lá na casa da minha mãe e falei, não, eu quero ir embora daqui de São João, porque aqui em São João eu não quero ficar, e não sei o quê, e fui embora. São João é onde? São João fica do lado de Poços de Caldas. Fica mais ou menos, uma meia hora de Poços de Caldas. Poços de Caldas não é Minas Gerais, não, né? É Minas Gerais. É. Nossa! Mas não é longe, não é longe. É uns 300 e poucos quilômetros de São Paulo. Sim, é. É. Não é longe, longe, mas é longe. Mas também não é perto. Não é perto. E aí, foi indo, eu sempre trabalhando, né, sempre colando, e aí eu fui para Ubatuba, fui trabalhar lá, e minha avó ficou doente, ela teve que fazer uma cirurgia do coração, meu irmão começou a dar trabalho, porque eu tenho um irmão que ele é dependente químico, né, ele gosta do... Eu falo gosto, assim, mas é de uma forma, né, de desencanar. Mas ele é dependente do crack, né? Triste. Tristemente. E, então, ele começou a dar muito trabalho, aí eu vim pra cá. Voltei. Voltei pra cá. Aí voltei pra cá e tentando ajudar minha mãe, né, todo mundo, e fiquei pra cá. Aí acabei conhecendo um rapaz na onde eu trabalhava, e aí a gente, sabe, só se via de vez em quando, mas acabou que eu engravidei do Theo, que é meu segundo menino. Esse seu filho é o que tá com o pai? É. E a sua primeira filha? A minha primeira filha tá comigo. Tá com você? Tá, ela mora comigo. Depois que eu saí de lá, ela mora comigo. Nossa vida, eu não fico sem ela. A gente briga nossos trancos barrancos aí, mãe e filha, mas... Quantos anos ela tem? Estamos firme, 14. Ah, deve ser um emocionante, né? Porque, tipo, a idade já entende, já dá pra sair, já dá pra fazer as coisas. Ai, mas ela é muito assim, ela não tem nada a ver comigo. Assim, eu acho que eu vi ela quando a gente tava conversando na videochamada. É uma que tava atrás de você? Agora? É, na hora que você me ligou na videochamada. Não. Mas... ela ficou em casa, era a minha amiga Suelen que veio me dar o suporte aqui. Ah, passou por ela sua filha. Casa, ela não gosta muito de aparecer. Ela fala que ela tem, como é que é? Eu vou tirar foto dela, mostrar ela. Fala, eu tenho direitos autorais. Não é assim. Sério? Ela não gosta. Olha, as fotos dela é sempre com alguma coisa assim. Ela não gosta de expor muito o rosto dela, não. Ela tá com você. Ah, ela mora comigo, na minha casa. Graças a Deus. Onde mora eu, né? Hoje eu sou casada. E eu moro com meu esposo, minha filha, a Milena, né? Que é de 14. E a Ana Lula, que é o nosso... Nossa, você teve recente, né? A cutuca da mamãe, ela é a cutuquinha. Ela é uma belezinha. E aí ela mora comigo. E daí, na época, eu tive o Theo, né? Eu morava com meus pais, meu pai ainda era vivo. E daí foi indo. Aí eu não sei o que aconteceu entre minha mãe e meu pai, né? Os dois brigou lá e se separaram, resolveram se separar. Eu não aceitei muito bem, mas também eu não tenho que aceitar, né? É coisa deles. E aí, eu peguei... Calma aí. Deu um branco aqui, que eu vi um texto aqui, me tirou até o foco. É, não, se você parar pra ler, vai acontecer que nem comigo, quando eu tô lendo, quando eu ver, desandou. Nossa, eu vi falando da entrevista da Carol. Não sei se você chegou a ver a entrevista da Carol. A entrevista da Carol foi bem emocionante. Então, e daí eu peguei, tive o Theo, né? Eu morava com meus pais, tudo... Aí, quando eu engravidei do Theo, eu conversei com o pai dele, porque a gente não tinha um relacionamento, sabe? Era uma coisa mais assim. Um namorico, tipo, eu respeitava, porque eu sempre fui uma pessoa assim, que eu sempre gostei de rave, sempre gostei de sair, sempre gostei da noite e tal, mas eu nunca gostei de patifaria. Sim.
Entendeu? Nunca gostei assim. Eu saía com o cara. Se eu achasse o cara da hora, eu ficava saindo com ele. E até quando um dos dois não quisesse mais, ou se fosse para ser, aí ia ser, né? Eu sempre fui assim. E então eu e ele, eu sentei com ele, falei para ele, falei assim, que ia ser bobeira, filho, não segura homem, não segura relacionamento, não segura mulher também. Mulher não segura. E o meu pai sempre me deu muito suporte de tudo, sabe? Meu pai, minha mãe sempre ficou com as minhas crianças, sempre me ajudou a olhar, sempre me ajudou a cuidar. Então, eu sempre tive um suporte em casa deles, assim, muito grande. Como eu falei, né? Minha mãe nunca fumou, nunca bebeu, nunca usou droga, nada. Minha mãe, meu pai também, ele trabalhava pra caramba. Meu pai tinha vez que a gente ia ver ele, tipo, só no, na segunda e depois só na outra segunda. Que ele ficava nessas viagens dele louca, por aí, pela estrada fora. E daí eu conversei com ele, falei pra ele que eu não achava certo a gente ficar junto e tal, porque... Ainda mais por causa da criança, né? Ia acabar bloqueando a felicidade dos dois, se for ver, né? Porque lógico. Não era certo isso. Então aí ele pegou, seguiu a vida dele, eu segui minha vida. E tá, tivemos o Theo. O Theo era nosso filho, né? É nosso filho. E aí ele pegou... E não me procurou, eu também não procurei ele. Aí, quando o Theo foi nascer, eu tive o Theo lá na Santa Casa, tudo. Daí, ele quis ir ver, mas eu não estava no momento muito assim. Então, eu não quis visita, sabe? Essas coisas tudo. E daí, depois ele foi ver o neném quando eu desci, né, para minha casa. Eu avisei ele que eu estava em casa, e ele foi, viu. Tudo. Ele registrou? Registrou. Não, ele sabia, né, que era dele. E aí foi tudo. Eu nunca tive esse problema, sabe? De falar assim, ai, o filho não é meu, eu não vou registrar. Tipo, por mais... Ai, nossa, ela tem 3 filhos, um de cada pai, foda-se. Porque eu não sei se ninguém sabe aqui, é filha da mãe, né? Eu já tenho filho sabendo que é da mãe, né? E aí, quem vive nesse mundo de ilusão de ficar preso por causa de filho, eu já acho que é bobeira, porque a gente dá conta, cara. A gente dá conta. Eu vou começar a contar minha história, mas vocês vão ver que eu passei por muita coisa. E hoje, com 32 anos, já para fazer 33, eu falo. A gente dá conta. Se quer, dá conta sim. Então, eu não quis bloquear minha felicidade, né, dele, só quis seguir, quis que ele seguisse também. E daí, eu peguei e continuei vivendo minha vida e tal. Só que aí, teve uma época, né, que quando eu engravidei, eu estava trabalhando registrada, e depois eu fui mandada embora, aí eu recebi o seguro-desemprego, e daí eu teria que procurar outro emprego. Comecei a procurar outro emprego, achei, só que aí eu ia trabalhar das 2 da tarde até as 11 da noite, ou até meia-noite, enquanto tivesse cliente, porque era numa sorveteria. Aí eu falei, nossa, mas meus filhos, né? Tive que arrumar uma pessoa para ficar com meus filhos, porque creche... Eu não ia arrumar, até o horário que eu precisava, não ia arrumar. E a minha mãe, como ela tinha se separado do meu pai, ela já estava vivendo a vida dela. Não tem como também eu ficar na bota da minha mãe, porque, né, cada um com a sua vida. E aí, tá, foi indo. Eu fui, né, no posto, né, o Theo fazia uns dias já, o Theo já estava com uns 5, 6 meses. Aí eu fui no posto, ele tava com gripe. Daí eu peguei, passei com ele na médica, falei assim, olha, ele tá com gripe, mas ele tem que tomar uma vacina. E eu posso dar com ele assim? Aí ela falou assim, não pode, porque na época o tio Paulinho falou pra mim lá que o tio Paulinho é um que dá vacina em todo mundo ali, né? Agora ele aposentou, mas na época era ele que tá. Tá começando a contar, meu olho já tá enchendo de lágrimas, eu lembro da história que eu li. Ai, não faz isso. Você mandou. Eu tô. E aí eu peguei e fui. Comecei a... durante a minha gravidez, eu fiz tratamento nesse mesmo posto de saúde que eu levava o Theo, né? Que era do Jardim Europa, onde eu morava na época. Daí peguei e fui, levei ele lá. Falei com a médica, aí falei com a enfermeira-chefe, tudo. Aí elas falaram que ele tinha que tomar os medicamentos, né? Que ele ia tomar e fazer inalação, tudo, aí para ele melhorar, para ele poder tomar a vacina. Porque eu acho que era vacina de 6 meses e ia judiar um pouco, né? Porque era de 6 meses, eu acho que judia um pouco.
Sim. E repete, né, várias doses e tal. Isso tudo. Aí aconteceu um fato em casa, né? Esse lance de vizinho escutar e não escutar nada, não sabe nem do que tá pegando, né? E aí eu e a minha mãe discutimos. E aí eu peguei e no outro dia eu ia trabalhar normal. Aí fui, deixei as crianças para mim trabalhar. E o Theo não tinha tomado essa vacina, porque ele estava fazendo o tratamento com o remédio. Aí eu combinei com a moça lá que eu olhava meus filhos, falei para ela: Larissa, você pega as crianças, você quer que eu leve? Não, você traz e tal. Falei: não, eu levo. Então, fui lá, deixei as crianças, fui trabalhar. Aí eu combinei com ela na época, eu falei assim: Larissa, na hora que eu sair às 6 horas para mim jantar, eu te ligo e vou levar a beterraba, que eu bati uma beterraba na última mamadeira do Theo. Não sei por quê, mas a minha mãe falava que era bom e eu bati, entendeu? E aí, e eu tinha que levar também o leite da Milena, que ela, antes de dormir, ela mamava uma mamadeira. Aí eu falei assim, aí depois, na hora que eu sair, eu pego eles aí, né? Que ela morava na rua, tipo, umas 3 ruas para trás da minha casa. Então, era no mesmo bairro. Mesmo que era de noitão, né? Dava para mim rapidinho. Aí peguei e fui trabalhar. Eu entrava às 2 horas da tarde, fui. Aí a Milena quis ir para casa do pai dela de última hora. Fui, deixei ela na casa do pai dela e fui trabalhar. Lá na onde eu ia trabalhar, era o meu primeiro dia de serviço, bem. Aí meu pai e minha mãe se separaram, tal, né? Tava fora de casa, era meu primeiro dia de serviço. Vai eu lá trabalhando. Aí eu tinha que desligar o celular, porque, né, a maioria dos trabalhos não permite, pelo menos aqui. Aí eu desliguei o celular, só que aí eu ia ligar na hora da minha janta, né? Aí na hora que eu saí da minha janta, eu montei na moto, falei, eu vou lá no Forte Mix, que era um mercado que tinha ali perto, falei assim, na hora que eu estiver saindo de lá, eu já ligo pra Larissa, faço meu horário de janta com as crianças e já volto. Aí fui. A hora que eu cheguei lá no Forte Mix, meu telefone tocou. Aí eu olhei e falei, é um número estranho, eu não vou atender, porque eu nem espero ligação de ninguém desse número. Número de telefone fixo, sabe? Não costumava ninguém me ligar, falei, não vou atender. Não. Aí quando veio o número, insistindo, aí eu olhei no histórico do meu celular, aquele número tinha me ligado o dia inteiro. Falei, eu vou atender, vai que é alguma coisa com as crianças. A hora que eu atendi, a moça falou assim, Daiane, esse telefone é da Daiane? Ela falou. Aí eu falei, é. Aí ela falou assim, Daiane, aqui é a Fernanda do Conselho Tutelar, e a gente está te comunicando que nós retiramos as crianças de você. Porque a gente recebeu uma denúncia e tem uma vacina do Theo atrasada. Aí eu falei, pronto. Aí eu falei, será que eu acredito, né? Aí eu falei, moça, eu tava trabalhando e você acha que isso é hora de você me dar trote? Falei para ela. Porque tirar o filho de uma mãe é muito pesado pra você falar essas horas da tarde. Eu tô saindo pra minha janta. Isso não é brincadeira que se faz. E desliguei o telefone. Só que na hora, o instinto, né, mãe, mulher, me deu uma falta de ar tão grande e eu corri pra casa. Cheguei em casa, nem vi portão, nem nada. Cadê meus filhos? Não tinha. Metade das coisas deles não tinha lá. Tinha levado eles. Aí eu entrei em desespero. Eu não sabia se eu acreditava, se eu não acreditava. Aí eu queria saber o que aconteceu. E não tinha ninguém para me falar, porque meu pai tinha ido embora de casa, eu e minha mãe, a gente não tava muito se falando. E aí eu montei na moto, falei, e agora? O que eu vou fazer, né? Não sei o que eu vou fazer. Fiquei desesperada. Aí passou, eu encontrei umas pessoas no meio do caminho, que eu acho que foi o que me deu um pouco de força, né? Que me encontraram, tiraram a chave da minha moto, e aí me apoiaram ali no momento que aconteceu, né? E a menina me ligando, a menina que estava com meus filhos me ligando, tentando falar comigo, aí na hora que eu atendi o telefone, ela falou, me perdoa se eu não entregasse o pai do Theo, já estava esperando ele, a denúncia veio dele, e não teve o que eu fazer. Aí eu falei, o que eu vou fazer? Falei para ela, desliguei o telefone de novo
Fiquei aquela noite, nem lembro o que, que aconteceu, eu acho que eu dormi, sei lá eu. Eu sei que no outro dia eu fui no conselho tutelar de manhã. Cheguei lá, aí falei, o que, que aconteceu? Por que, que fizeram uma denúncia? Ela falou assim, ah, você só vai saber no dia da audiência. Aí eu falei, mas... tutelar. É. Aí eu falei, mas vocês estão me tratando como se eu tivesse judiada dos meus filhos. E eu saí para trabalhar. Eu quero saber o que aconteceu. Falei, porque ele é um bebê. Vocês tiraram o meu bebê de mim. Vocês tiraram ele tinha na época? Ele tinha... ele ia fazer 8 meses. Nossa, um bebê mesmo. Aí eu falei... Vocês tiraram meu bebê de mim. Vocês tiraram meu bebê de mim. E vocês não querem me falar. Aí ela falou que eu poderia ir lá e ver ele. Na onde ele estava. Aí eu fui na casa do pai dele. Ele tava com o pai. Tá. Só que aí é uma puta de uma humilhação, né? Porque eu falo que eu fui mais humilhada pela família do pai dele do que por todos os órgãos da justiça, do sistema e tudo, né? Que teve envolvido. Porque eu nunca fiz mal pra ele, nem pra família dele, nem pra ninguém. Nunca falei nada, nunca me fizeram nada. Não tem nem pra que eu falar, né? Mas ele simplesmente com ódio, sabe, fez, não sei por que ele fez essa denúncia também. Qual foi a denúncia que ele fez? A denúncia foi que eu estava descontrolada na época. Eu estava descontrolada. Que eu fumava, que eu fazia o uso da maconha. Que eu estava depressiva e que eu tinha deixado de dar uma vacina no Theo. Realmente, ele estava sem uma vacina, sem tomar. Que era, eu lembro, quando você me contou, eu fiquei desesperada, fui colocar as vacinas da minha filha em dia. Não, isso aqui no interior, aqui eu falo interior, né? Interior de São Paulo. Aqui, eles pegam muito no pé nessa parte. O SUS aqui, ele fica em cima, eles ligam, a gente de saúde vem na casa, a gente tem um suporte aqui muito bom. Eu não vou falar que é ruim, porque é necessário, né? Mas... Ele tentou te ajudar alguma vez antes de tudo isso? Não. Ele nunca perguntou nada, sabe? Ele sempre foi muito frio, porque na época que eu engravidei, ele conheceu uma menina, e essa menina, não sei, né? Ela tem comigo, mas eu acho que, sei lá, ela meio que queria se passar por mãe do Theo, no entanto que ela se passou por anos, né, cuidando dele, e ele do jeito que ela queria, e a família toda apoiando, dando graças a Deus que ela apareceu na vida dele. E assim, quando eu comecei a ver o Theo lá, antes da audiência, eles me humilhavam, sabe? Eles me davam as coisas assim na mão, aí eles falavam assim, ai, você ainda sabe trocar uma criança? Sabe, tipo, eu tinha que trocar o Theo porque ele ia dormir. Você ainda sabe trocar uma criança? Ai, você sabe ainda ninar ele? Sabe, umas coisas assim, tipo, desnecessárias, né? Eu não faria isso com eles, mas que bom que veio deles pra mim, porque cada um sabe o que fez e sabe o que planta e sabe o que colhe, né? Que bom. E eu sei que eu não fiz mal nenhum pro meu filho e jamais eu iria fazer. No entanto que a Milena, ela mora comigo por livre e espontânea vontade, porque ela tem o pai dela, ela tem a família do pai dela que é super bem estruturada, tem a minha mãe que cuidou dela, né, o tempo que eu estava. Ela tem, assim, opções dela falar, eu não quero morar com a minha mãe, minha mãe não é uma boa pessoa, a minha mãe não tem meu irmão, eu também não vou morar. Mas não, não é ela, a realidade. Ela não fica sem eu, e eu também não fico sem ela. A gente briga como mãe e filha, às vezes dá uma discussão ou outra, mas ela é minha vida. Ela, Ana Lua, o Theo, eles são minha vida. E eu ia sempre ver o Theo. Eu ia sempre lá, depois que eu saía do serviço. Eu me fazia... Ele tomou o menino de você, mas deixava você visitar o menino, é isso? Deixava. Mas, tipo, tinha que ser com ele. É, eles faziam... Narcisista puro, né? É, tipo assim, pra um dia, quando a minha avó, tadinha, ela fez uma cirurgia do coração,
E ela teve que trocar a veia do coração lá, né? Aí deu um problema nela, ela ficou na UTI, pegou pneumonia, ficou na Unicamp, deu uma ó. E ela quase chegou a falecer. E ela não sabia que tinha tomado TEL de mim. Ela não sabia que as crianças... Eu falo TEL, por quê? Porque a Milena, desde o momento que ela foi, ela sempre ficou com a gente. Ela sempre veio na minha casa. Ela sempre ficou na minha mãe. Ela dormia com a gente. A minha família com a família da Milena, eu falo a família da minha filha, né? A família da minha filha, a gente, tipo... É carinho até hoje, um pelo outro, sabe? A gente não tem esse negócio de... Ai, ela é a mãe da Milena. Sabe, não tem esse negócio. A gente é uma família. Eu sou a família dela por parte de mãe e eles são a família dela por parte de pai. Então, ela mora lá. Ela mora comigo, mas ela tem toda essa estrutura. E daí, eu ia, via, levava o meu irmão, levava a Milena para ver ele. A Milena levava o biscoito, a gente fazia todo aquele momento com ele, sabe? Ser o único, ser especial. Ele era muito pequenininho, ele não entendia. Ele não chorava por você, não, quando você ia lá? Não, ele no início, eu acredito que ele deu muito trabalho, porque ele dormia comigo. Então, eu acredito que no início ele chegou a dar muito trabalho, porque quando eles pegaram ele de mim, eu ia lá pra fazer ele dormir, né? Você dava mamar quando o conselho tutelar tirou ele de você? Oi? Você dava mamar no peito quando o conselho tutelar tirou ele de você? Não, não dava mais. Não, ele já estava começando com a introdução alimentar. Ah. Ele já tinha... Ele já estava começando com a introdução alimentar, ele já não mamava mais no meu peito, ele mamava vitamina. Porque a minha Mirella deu trabalho para me tirar ela do peito. Nossa, como deu trabalho. E ela dorme próxima a mim, ela dorme perto de mim, ela coloca a mão aqui em mim para dormir, eu não abro mão de jeito nenhum. E ele, eu sempre fiz meus filhos dormir cantando no colo. Eu tenho uma paciência, sabe? Eu amo criança. Eu não tinha, não. Deus soube certinho o que ele fez comigo. Eu já tive essa fase de não ter paciência, né? De não conseguir ouvir um choro, sabe? Eu ouvi um choro, já ficar nervosa. Tipo, ai, tinha essa criança perto de mim. Eu era desse jeito. Não, eu sempre gostei. Aí Deus foi e me deu um filho. E olha pra você ver, quando eu lembro que quando eu tinha uns 15, 16 anos, eu falava que eu ia casar. Que eu ia casar, não, que eu ia ter 18 anos. E eu já ia arrumar um filho pra quando eu tivesse uns 38, meu filho sair comigo. E eu queria ser mãe de 3 e ser mãe solteira. Olha pra você ver como que a força do nosso falar tem todo sentido, né? Se for parar pra ver. E daí foi indo, eu ia ver o Theo, ia lá, depois do meu serviço, ficava com ele. Eu já conhecia, né, esse meu esposo que eu tô agora, na época que aconteceu. Isso não mexeu com a sua cabeça, assim, a um ponto tipo de você falar, nossa, a vida é muito injusta mesmo? Muito. No dia que aconteceu, eu fiquei assim, o que que eu vou fazer? Eu pego minha moto, acelero e vou para baixo de um caminhão? Ou eu vou atrás do que eu tenho que ir? Porque meu filho lá na frente, ele vai fazer o quê? Ele vai olhar, ele vai falar o quê? Quantos anos o filho tem hoje? Hoje? Ele tá com 8. 8. Hoje ele vai fazer. E daí eu peguei e eu fiquei desesperada, sabe? Eu falava assim, mas por quê? Mas eu não tinha muito tempo para pensar, porque como eu não sabia o que realmente tinha acontecido, só ia saber na audiência, a minha única preocupação era a audiência. Então, você foi para audiência? Fui. Depois de 4 meses, eu já conhecia esse meu esposo que eu tava, né, agora. Então, ele me deu todo o suporte, todo o apoio na época. Que isso é importante. Graças a ele, eu falo que graças a ele, eu consegui focar nisso de uma forma mais leve. Porque ele ficava muito comigo, né? Então, ele ia pra faculdade, aí ele saía, ia pra minha casa, dormia comigo. Aí, depois, no outro dia, ele saía a trabalhar, saía do serviço, estava lá em casa de novo. E aí, ficou nisso. E daí... Eu peguei e estava esperando a audiência, eu fiquei muito ansiosa por causa da audiência, então eu não pensava em outra coisa.
Daí, sim, como que eu tenho outra coisa, sem filho, sem nada, sem saber o que está acontecendo? É, e detalhe, quando aconteceu isso, meu pai, ele tinha saído de casa. A minha mãe, minha mãe foi morar com o meu padrasto, hoje é meu padrasto, né? Sim. E daí a minha mãe foi morar com meu padrasto e eu fiquei na casa, que era do meu pai, na época. Meu pai tinha essa casa. Só que meu pai chegou em casa, depois de 3 dias que aconteceu isso, meu pai chegou em casa, ele falou assim, olha, eu vou vender a casa. Então, eu preciso de ver com você o que, que nós vamos arrumar. Porque, né, eu preciso vender para dar a parte da sua mãe, a gente vai se divorciar e tal, tal, tal. E tudo esse processo. Eu falei, ok. Todo esse processo é chato, né? Só, eu falei, só que eu não tenho pra onde ir, falei pra ele. Porque pra onde que eu vou até então, até um mês atrás, eu tava com a minha família inteira aqui. Agora eu tô sem meu pai, tô sem minha mãe, tô sem meus filhos. E só tá eu e meu cachorro. Na época eu tinha um... Eu tenho ainda, ele não morreu, né? Eu tenho um labrador. Mas ele não mora mais comigo. Então, eu tinha um labrador. É meio confuso. E aí... Eu peguei e ficou só eu, o Buck, né, que é o Manuel, que é o meu cachorro, e a Lua, que era a minha cachorrinha, e só. Meu jogo de quarto e uma televisão. É o que ficou dentro da casa e eu. Aí meu pai falou assim, não, eu vou com você, a gente vai ver se a gente arruma um canto para você ficar, e daí você vai e dá andamento. Você só ficou com um jogo de quarto, levaram o resto das coisas? Minha mãe, ela foi embora, né? Meu pai primeiro foi embora, depois minha mãe foi embora e ficou só eu. Aí levou tudo. Aí eles levaram tudo, né? Era dela, né? Deles. E daí só ficou minhas coisas. Aí foram embora e eu falei, e agora eu vou ficar, só que eu emagreci quase 18 quilos, porque eu não queria comer, eu não queria... Não tinha ânimo pra nada, porque eu olhava a casa vazia. Aí vi as coisas das crianças, cobertorzinha, e eu ficava naquela depressão, naquele vazio, né? Tentando achar saída, mas ao mesmo tempo não tendo saída. Aí meu pai pôs eu na garupa da moto, falou, vamos arrumar um lugar para você ficar. Eu alugo para você agora, no início, depois você se vira. Porque eu também vou ter que pagar meu aluguel e tal, então você vai atrás de um serviço e vamos ver. Aí foi, eu peguei, fui lá no, fiz o que tinha que fazer da imobiliária, chamou uma casa de boa localidade e tal, aí meu pai me ajudou, né, com o básico, fogão, essas coisas tudo, tipo, meu pai me deu todo o suporte, né. Te ajudou a estruturar a casa, né? Te ajudou a estruturar a casa? Me ajudou. Aí eu arrumei um serviço, que eu, na verdade, eu já fazia uma divulgação de festa. Aí eu comecei a fazer mais, né? Porque aí eu ia precisar. E aí eu foquei nisso. Vou trabalhar e vou esperar o dinheiro. Trabalhei. Aí fiquei sabendo da... Como é que fala? Da audiência, né? O como é que chama? Justiça. O oficial de justiça foi, falou que ia ter audiência e tal. Aí eu fui atrás da advogada, falei pra ela o que tinha acontecido. Ela falou, bom, não tem muito o que a gente conversar, porque eu vou te representar lá, né? Então, aí a gente, isso é só... Vamos ver o que o pai vai pedir, né? Porque é só ele que entrou. O pai da Milena, ele não foi atrás de nada. Aí... Eu... Me preparei para a audiência e fui. No dia da audiência, cheguei lá, estava o pai do Theo, que é o que fez a denúncia, né? O conselho tutelar, a Fernanda. Na época, eu acho que era esse o nome dela. Uma moça do posto de saúde, que é a enfermeira-chefe. Putz. Eles se conheciam? E assistente social. Eles se conheciam, será? Porque do jeito que você conta aí, parece aqueles casos de pessoas que se conhecem, sabe? Um avisa o outro. Se ele se conhece, eu não sei. Eu nunca tive essa... Até mesmo porque, que nem eu falei, eu não namorei com ele. Então,
Sabe? Foi só um caso, né? Tipo, foi um caso e nada mais, realmente. Ainda bem que ela namorou, porque que demônio de homem, hein? Nossa, mas é isso que eu falo, cara. Ainda bem que, olha, meus anjos da guarda estão de parabéns, porque uma pessoa dessa não era pra estar do meu lado nunca mesmo. Mas, enfim. Aí eu peguei, fui pra audiência, cheguei lá, a minha advogada me representou. A todo momento, o pai do Theo, ele não queria que eu visse ele. Como se eu tivesse agredido o menino, feito, tipo, coisa ruim, sabe? Porque ele não queria que eu visse o menino. Sendo que eu nunca impedi ele de ver. Eu nunca pedi pensão pra ele. Eu nunca pedi uma lata de leite pra ele. Eu nunca pedi uma fralda pra ele. Eu nunca liguei pra ele pra incomodar ele de noite se eu precisasse em algum lugar. Eu nunca liguei pra ele pra falar, vem me buscar pra me levar no posto de saúde, porque o hotel tem consulta às 7:30 da manhã. Nunca. Ele simplesmente, no dia da audiência, ele falava em voz, assim, em tom, para todo mundo escutar que ele não queria que eu visse o Theo. Não era por vontade dele que eu visse o Theo. Aí eu fiquei assim, na cara dele, falei, mas por que, que você tá fazendo isso? Eu falei para ele é meu filho. É, mas você fez mal para ele. Você fez mal para ele, você é uma descontrolada. Ele falava. Eu falei assim, eu sou uma descontrolada? Tudo bem. Aí a advogada punha a mão em mim e falava para mim parar, porque a gente não sabia a denúncia. Aí quando falaram que ele tinha feito a denúncia, que eu era usuária. Na intenção de pegar a criança. Aí eu peguei, nossa, ali é uma situação muito louca, porque, tipo assim, eu fiquei entre meu filho e entre meu filho. Não teve o que eu ficar entre, na verdade, porque eu... No momento, eu poderia ter falado assim, mas ele usou tantas vezes comigo. Só que o meu filho. O que, que ia acontecer com o meu filho se eu fizesse? É, mas a maconha não tiraria a guarda dele nem de você, né? O que tiraria seria cocaína, crack. Se tivesse falado, não, mas tá fazendo denúncia por causa de uma maconha que você me apresentou, você poderia ter falado, mas quem me apresentou foi você, agora você tá usando isso contra mim, então você me apresentou por isso? Não, eu não vi, na época, eu fiquei pensando nisso, porque eu falei, se eu falar e acabo prejudicando o Theo? E se ele acaba... Eu tava conversando sobre isso hoje, eu tava conversando com outras pessoas, que às vezes a falta de conhecimento do outro faz que aquele que tem acabe ganhando... É. A situação, porque o outro mas é isso. Nesse caso, se você tivesse virado e falado assim, não, mas peraí, mas você que me apresentou, eu tô sendo trouxe aqui por causa disso? Tipo, ele não ia ter outra opção. Porque o juiz ia falar, ué, então nenhum dos dois pode ficar com a criança? Ele ia ter que dizer, não, a mãe pode. Tipo, entendeu? Entendi. Então, aí eu peguei e, enfim. Aí eu não sabia que eu falava na época, porque tava todo mundo, tava tipo quatro acusações ali em mim, né? Se for parar pra pensar, tava quatro acusações, né? Tava o conselho tutelar, a gente de saúde, a enfermeira do hospital, saúde, e o da assistência social tava tudo lá, né? E ele, né, falando, aí a juíza me perguntou se eu usava, né? Aí eu fui sincera, falei, não, eu fumo, mas eu paro. Por ele eu paro. E eu não tenho problema nenhum. E aí ele falava, aí ele ficava olhando assim pra minha cara, meio que tirando sarro. Menina. Ai, que ranço. Eu imagino. Aí, ele pegou, aí a juíza pegou e falou que fez lá, né? Aí ele que pensão. Ah, nem você me contou. E eu não trabalhava na época, ele sabia. Eu trabalhava nesses meus bicos de fazer divulgação de festa, que na época não ganhava, não era certo, né? Porque enquanto tinha festa, você ganhava. Depois que acabava a festa, como é que você se virava? Ainda bem que eu tinha o suporte do meu pai, porque se não fosse o meu pai, eu tava na roça. E aí ele quis a pensão, tudo, estipulou. Só que ele a guarda ficou pra ele, né? Aí a guarda provisória ficou pra ele. Aí eu só podia ver o Theo com visita assistida. Que humilhação. É, com visita assistida, porque ele falou que por ele eu não ficaria nem 15 minutos com o menino. Então a juíza estipulou 3 horas por dia. Vagabundo. Só que durante, eu acho que era 2 ou 3 dias na semana, se eu não me engano, na época. E aí
ele fazia isso, só que aí eu ia, via o Theo, e eu tentava ir mais vezes, e quando ele deixava bem, quando ele não deixava, tudo bem também, eu ia fazer o quê, né? Porque ele fazia isso, às vezes eu ia lá ver o menino, que era dia de eu ver, e ele saía bem na hora que ele sabia que eu ia, eu tinha que ir sem avisar, porque se eu avisasse... Ele acho que eu lembro, acho que você comentou comigo. Quando a mãe dele estava lá, a mãe dele era a, de todos a mãe dele e um dos irmãos dele que na época morava lá, eles eram os dois mais tranquilos, sabe? Assim, que eu acho que não apoiava muito, mas apoiando. Tipo, não achava certo, mas não tinha é, comigo, né? Pelo menos comigo, eu não tenho o que falar. Eles, assim, quando eram eles dois, ou a mãe, né, que é a avó, ou o tio que na época morava lá. É, quando era eles, nossa, era super tranquila a visita, eu ia, brincava com o Theo, eu ficava até mais tranquila de brincar com ele. Porque ele essa visita brincava... assistida é, não era como assistente social, era com a família? Não, era um da família, sempre tinha que ter alguém perto da família. Por quê, né? Aí um dia minha avó ficou doente, que eu tava falando que ela... fez tudo o negócio do coração, eu implorei para ele levar o menino na minha avó, fingir que nada tinha acontecido, porque minha avó tava com esse problema de coração. Claro. Eu queria saber. Ele levou, só que ele ficou do outro lado da rua. E meu filho ficou na casa da minha avó 40 minutos. Nossa. E ainda eu tirava foto com meu filho, né? É, com a minha filha, a gente, assim, e ele falava pra mim que não era pra mim postar a foto dele. Tipo, como se eu fosse... Eu não sei o que, que ele pensa que eu era. Eu não sei a ideia que ele... A ideia que ele tanto... Nossa, sabe? É um... Sei lá, eu. É um negócio que não tem explicação. Porque... É, se eu ainda tivesse sido aquelas mina que fica atrás, fica humilhando, fica postando, fica sujando na rede, fica fazendo essas coisas, tudo bem. Mas, nossa, eu nunca enchi o saco dele. Muito isso bem, durou tá? Quanto tempo? Isso durou, mais ou menos, durante um ano e meio. Aí o meu pai ia lá ver o Theo também, na época, né? Então, ele tinha um contato todo, né? Não, a família quando era presente, foi... mesmo nessa situação. É, Quando foi isso? Foi mais 2015, né? 2016. É, em abril de 2016. 2016 eu tava no Peru, morando fora. Então. Me arrepentante ter voltado. Nossa. Ai, é tão gostoso, né? A gente sair da cidade e depois volta. Parece que é tudo. Lá era mil maravilhas. Eu amo aquele país. Eu odiei a primeira vez que eu passei por lá. Mas hoje, nossa, eu amei. Eu morei lá. Morei num bairro bem bacana. Nossa, eu acordava de frente pro mar. Ah, eu amo melhor, morar em Ubatuba também. Nossa, lá. Era tão gostoso. Tirava minha folga na praia. Ai, nossa, era a coisa mais gostosa do mundo. Sim. Aí conta, ficou um ano e meio, mais ou menos, a história? Ficou um ano e meio, mais ou menos, isso. Até abril, né? Aí, quando foi em abril, meu pai, ele era muito gordo, meu pai, na época. Ele era gordo, de gordo obeso mesmo. E como ele viajava muito de moto, ele tinha que fazer regime, essas coisas tudo. Só que a obesidade dele já estava mórbida. Então, ele comia, ele engordava, ele não comia, ele engordava. E, coitado. Daí, eu cuidava dele, né? Ia lá na casa dele, lavava a roupa dele e fazia tudo que tinha que fazer, né? Ajudava ele, e aí ele chegava de viagem, ficava lá, ia me ver, depois que ele foi embora de casa, e eu também, a gente ficou longe, a gente ficou, parece que mais perto do que quando a gente estava perto um do outro, sabe? Sim, fica mais próximo, sempre, né, por causa do que passou. Ele ia sempre na minha casa, ele era um paizão, sabe, ele era um cara, assim, conversava de tudo com ele, de tudo. Não tinha nada. E às vezes eu falava até coisa errada pra ele. Falava assim, ai pai, você acredita? Não sei o que, você acha certo isso? Ele fala assim, lógico que não, né? Mas... Uhum. E, sabe, ele era foda. E quando eu contei, né? Eu que cheguei dentro de casa, contei pro meu pai e pra minha mãe que eu que fumava, né? Falei, vocês conhecem a Daiane? Que vocês idealizam aqui dentro. Então eu vou contar pra vocês quem que é a Daia lá fora. E eu contei, vou na rave, faço isso, faço aquilo.
gosto de não sei o que, uso não sei o que, bebo e tanto, e nananana. Depois que eu fiz isso, parece que meu pai, ele deu uma expandida na mente dele comigo. E quando ele, então, se separou da minha mãe, que a gente ficou mais próximo, então a gente tinha uma relação bem de amizade mesmo. E ele, graças a Deus, sempre foi meu suporte. Sempre foi. Meu pai me livrou. Eu falo que se meu pai fosse vivo, eu não tinha nem conhecido o sistema. Porque o meu pai, ele parece que ele me tirava do lugar, sabe? Quando ele me ligava, ele me tirava o meu foco do que eu tava fazendo. Era só ele me ligar que eu perdia totalmente o que eu tava fazendo. Aí, se ele falava assim, vem aqui pra casa agora, eu montava na minha moto e ia. Era pique isso. E, então, eu tive várias oportunidades de livramento. Porque, às vezes, eu tava na casa de alguma amiga, né? E aí, acontecia de eu sair, quando veio chegar a ligação. Meu, nossa, eu não acredito. Você saiu, aconteceu isso, a polícia invadiu, e não sei o que, não sei o que lá. E eu... Nossa. Meu Deus. E eu falava assim, ó. Eu não vou cair presa, porque antes de eu ir presa, eu me mato. Imagina, eu não deixo, não deixo. Eu não nasci pra ficar presa, eu não nasci pra isso. Eu não, você falava... Eu não... Eu falava. Quando falava, você foi preso, seu pai já tava, era vivo ou não? Ele tinha falecido? Não. Ele era falecido? Era. Aí, o que, que aconteceu? Meu pai, ele foi viajar e eu falando pra ele, pai, não vai, porque você já tá passando mal e não sei o quê, você tem que ir no médico, você tem que se cuidar. Ele, não, eu tenho que ir lá no aeroporto de Campinas, vou fazer uma entrega. E aí eu comecei a sentir a morte do meu pai uns dias antes dele morrer. Porque uma semana antes, eu sonhei com ele. Que ele falava que ia ficar tudo bem, que não sei o quê. E aí eu olhava no espelho de manhã e chorava. Mas chorava, parecia que eu tava com saudade dele. E aí eu ligava pra ele, ficava conversando com ele. Pai, não sei o quê, não sei o que lá. Vem aqui em casa, vem almoçar. E, nananã. E eu ia trabalhar. Eu trabalhava na época numa lojinha de celular, que é na avenida principal aqui em São João. E daí, um dia eu fui trabalhar, meu patrão até ficou bravo no dia, né? Porque eu cheguei lá chorando, 8 horas da manhã chorando. O que que tá acontecendo, Dayane? Eu falei assim, eu tô com saudade do meu pai. Tô com saudade do meu pai. Ele falou, nossa, mas seu pai mora aqui, é só você ligar pra ele, né? E tal. Aí eu falei, não, mas eu não vi meu pai, eu tô com saudade dele, mas é uma saudade muito intensa, que já faz dias já que eu tô sentindo isso, e hoje eu não tô aguentando, eu preciso chorar. E daí, quando veio meu pai, apareceu lá na porta. Aí, abracei, chorei. Nossa, parecia que eu tava me despedindo dele. Aí, ele falou assim, nossa, para de chorar, menina tonta. Ai, que loucura. Ele falou assim, é louco, você tem que se tratar. Mas tá surtado com meu pai. TPM, certeza. Ele falou assim, certeza que essa praga tá de TPM. E eu, ai, pai, eu te amo. E chorava. Aí, isso foi na sexta-feira, né, no sábado. Na segunda-feira, eu cheguei do serviço, aí eu fui para a escola, né, na época eu estava fazendo o EJA, né, que era terminando o primeiro ano, que eu tinha parado, quando eu engravidei da mulher. Aí eu falei pra ele, ah, pai, cheguei, tá numa correria e tal. E ele, ah, isso aí, filha, vai estudar, o pai se orgulha de você, não sei o que tem e tal. Aí fui. Aí no outro dia de manhã, ele tinha uma viagem pra ir. Aí eu falei assim, pai, você vai vir pra almoçar? Ele falou, eu chego pro almoço, passo lá no teu serviço, nós comemos alguma coisa. Eu falei, tá bom. Aí só foi isso, aí eu falei, benção, ele falou, benção, Deus te abençoe, ele falou assim, Deus te abençoe, te proteja, te guarde, pai te ama muito. Aí eu falei, credo, pai, parece que você tá despedindo de mim, eu, hein? Aí ele falou assim, que despedindo, menino, você tá louca? Tô despedindo porque eu tô indo pra viajar, né? Mas logo eu tô de volta. Aí foi. Aí aquele dia, eu fui trabalhar, eu entrava às 8. Eu não quis... É, ou não deu tempo, eu não me lembro muito bem, mas eu lembro que eu não queria muito abrir rede social aquele dia. Então, eu não olhei Facebook, eu não olhei WhatsApp, eu trabalhava numa assistência técnica de celular. Então, o que eu mais fazia era mexer com o celular. E aquele dia eu não quis mexer. Daí, eu não mexi, não abri nada, nem da página da loja e nem nada. Eu fiquei, tava toda jururu desde as 8 horas da manhã.
Detalhe que na noite eu tinha sonhado que a minha filha estava no meu colo e meu pai estava atrás de mim com uma jaqueta verde falando para mim que não era para mim chorar, que estava tudo bem e ia ficar tudo bem. Nossa. Aí eu acordei, o meu marido, né, que é o meu atual marido, eu acordei, ele foi pro serviço dele, daí a gente já, na época a gente já estava morando junto. E daí eu fui, chorei no banheiro, fui trabalhar chorando, cheguei no serviço chorando, e aquele sentimento, e eu não quis abrir rede social nenhuma, esperando meu pai para almoçar. Aí o meu patrão foi, almoçou, o outro menino que trabalhava foi, almoçou, tal, e eu lá esperando meu pai. Aí, quando veio, eu vi minha mãe atravessando a rua. Minha mãe atravessou a rua, aí ela falou, Daiane, cadê teu patrão? Aí, só que eu achei estranho, né? Minha mãe perguntando pra mim, cadê meu patrão? Aí eu falei assim, mas por quê? O que que aconteceu? Não, eu queria falar com ele, um negócio, mas é rapidinho. Eu falei assim, mas por que que você quer falar com meu patrão? É um negócio do seu celular? Daqui que eu vejo pra você. Não, eu preciso falar com teu patrão, que eu preciso que você vá comigo num lugar. Na hora que ela falou isso, eu perguntei do meu pai. Falei, cadê meu pai? Aí ela já caiu meio que sentada, assim. Ela foi sentando. Porque eu, nossa, meu pai era Deus no céu e meu pai na terra. Aí eu peguei, nossa, aí meu mundo acabou. Aí meu mundo acabou, meu dia acabou, tudo em mim morreu. Tudo em mim naquele dia morreu. E daí eu não tive tempo, porque ele estava com uma abençoada de uma mulher na época que já estava lá onde ele tinha falecido, e já estava voltando, inclusive, mas ela não liberou o corpo do meu pai nem nada, ela só foi lá, não sei para quê. Ver as coisas, talvez. E aí eu tive que ir atrás, porque eles iam enterrar meu pai na época como indigente, lá em Valinhos, porque ele morreu na estrada, então eu não tive muito tempo. Falei, eu tenho que arrumar um jeito de trazer meu pai, porque, coitado, se fosse qualquer um de nós aqui, ele iria se desdobrar. E aí eu fui de cá, de lá, arrumei uma forma de pagar tudo que precisava, de liberar tudo. Aí meu pai chegou, era 11 horas, eu tava em casa. E daí meu pai chegou, né, para ser velado, tudo. E daí foi indo, passei por um outro processo que foi muito dolorido, né? Durante 8 meses eu falo que eu morri para mim. Durante 8 meses eu sofri, assim, de ir todos os dias no cemitério, sentar lá do lado. E ficava conversando, tentando achar uma saída, porque eu tinha perdido as crianças. Na minha audiência foi falado que eu só iria conseguir as crianças se eu fizesse o toxicológico. E se eu não tivesse nenhum problema com a justiça, não poderia ter um envolvimento nenhum na parte de judiciária de drogas, essas coisas, nada, não poderia ter. E aí eu peguei e falei, agora eu tô sozinha, né? Porque... Primeiro você perdeu as crianças, depois você perdeu o seu pai. É, eu falo que o primeiro de tudo eu perdi foi minha família, né? Minha família se desmanchou, meu pai foi embora, minha mãe foi embora, meu irmão voltou preso, meus filhos eu perdi, e só permaneceu eu e o banco. E daí... Tava já morando nessa casa, né, junto com meu esposo, quando meu pai morreu, e aí a mãe dele e ele, nossa, me deram todo o suporte, assim, possível. A mãe dele cuidou de mim como uma filha, sabe? Mas, assim, de cuidar, de se preocupar com comida, de se preocupar com tudo. Ela sempre foi muito, assim, muito cuidadosa, muito, nossa, ela ficava em cima de mim, em cima dele, porque ela só tem ele, né? Então... Sim. Ela ficava, nossa, muito assim, preocupada, sabe? Ia lá, fazia feijão, falava para mim comer. E, nossa, eles foram meu suporte, assim, super na época. E aí foi indo, passou esse tempo, né? Eu escutava barulho da moto do meu pai lá fora. Eu saía correndo, porque eu falava que era meu pai. E aí meu pai me deu um ovo de Páscoa, o ovo de Páscoa, ninguém podia relar no ovo de Páscoa. Eu fiquei com todos esses negócios. E daí eu perdi o serviço, foi indo que eu perdi o serviço. E daí, tá. E aí eu falei assim, bom, eu vou ter que arrumar um serviço, né? Porque eu vou ter que pagar a pensão do Theo. E vamos seguir a vida. E aí foi indo, trabalhei na Wizard, aí
Depois trabalhei numa campanha da Wizard, depois eu saí, fui trabalhando em outros lugares. Aí e eu nessa batalha, né? Quando veio o envolvimento com o crime? Vendo meus filhos sempre, estando com a Milena sempre ficava comigo, mas eu ia ver o Theo todos os dias, levava para ele as coisinhas para ele comer, levava brinquedo, quando eu ia lá, umas revistas de cavalo, que ele ficava brincando, ele ficava pondo o dedo assim no cavalo. Ele era uma criança linda, ele é, né? E daí foi indo. Aí, como eu ia muito em rave, a gente tinha muitas amizades, assim, que, né, sempre tiveram muito envolvimento e tal, e aconteceu que a gente estava na hora errada, no lugar errado. Mas, na verdade, a gente estava no lugar certo, mas, assim, a pessoa que estava no lugar com a gente não era uma pessoa muito certa, que acabou dando um BOzão. Então, é isso que eu ia te perguntar, mas você teve uma história com o crime? Tipo, não. Eu era envolvida e tal? Não, Eu sempre trabalhei. Meus pais, nossa, eles sabiam tudo que eu fazia. Só que, tipo assim, meu pai, ele falava assim, você pode fumar quantos cigarros você quiser, mas você vai fumar aqui dentro de casa, lá no quintal, lá no fundo, porque aqui ninguém vai entrar, ninguém vai te dar um tapa na tua cara e te tirar como um noia. Você já tem o teu irmão que dá esse tipo de trabalho, você não fuma nem cigarro, você não bebe nem cerveja, por que você vai ficar nas esquinas com esse povo? E você quer fazer o teu negócio, você vai fazer aqui dentro da minha casa. Então, tipo, um envolvimento, assim, com o crime, tipo, uma história com o crime, você não tem. Não. Nunca tive. Nem eu, nem meu esposo. A gente neste caso, foram as pessoas que você andava ali na época, digamos. Na época, não entrar muito em detalhes, mas, tipo, na época, a gente tinha muita amizade. Na época, a gente tinha muita amizade que a gente deveria ter tido um pouco mais de cuidado, né? E, na verdade, foi falta do sabe o que eu te pergunto? Porque depois que eu comecei a estudar direito, antes eu era muito, muito leiga, assim, eu ouvia as histórias, até porque eu tenho quase 10 anos de sistema, né? Eu ouvia muita história e eu não, eu, tipo assim, cada história eu enxergava de um jeito. Depois que eu fui estudar direito, eu comecei a entender um pouco sobre a psicologia mesmo, né? Psicologia criminal, sobre a mente do criminoso, como que é, como deixa de ser. Você começa a analisar as situações, você vê que, na verdade, nós mulheres, né, pelo menos a grande parte delas, elas não são criminosas, elas não fazem parte do crime, elas não têm um histórico no crime. Não. E sim alguns desvios de conduta para ali ganhar o dinheiro para sustentar a família ou para uma necessidade, sim, que ela tem. Não que, tipo, olha, eu sou criminosa desde quando eu nasci, eu venho nessa carreira. Não, se eu falar que eu tenho um histórico, nossa, foda, não tem. Eu tinha amizades que era do meio, mas, tipo, você nunca. Aí você foi presa. Me envolver, nossa, de pá, fazer os corre pro bagulho louco. Não, eu até ficava no meio da banca dos meninos, tudo. Tinha amizades assim, que eu fazia mesmo, mas eu não. Nunca, sabe, pra mim mesmo, eu nunca. Você não era do corre. Porque meu pai, ele sempre me fez muito estudar. Hein? Ele sempre quis muito que eu estudasse, na verdade, mas ele sempre me fez muito trabalhar. Então, tipo assim, se eu falasse assim, eu vou terminar o meu estudo, ele falava assim, não, se o seu estudo você tem que terminar, só que primeiro é o trabalho, depois é o estudo, entendeu? Tipo, ele não, ele falava assim, de uma forma, porque eu já era mais adulta, né? Então eu tinha que. Sim. Então, ele falava, você quer fazer o que você quiser fazer, você faz, você pode fazer, você pode ficar à vontade. Só que trabalhar para sustentar, você vai trabalhar, porque eu não quero ser nesses negócios. Você lembra quando que você foi presa? Então, porque meu pai, ele foi de uma criação que na época era mais meia foda, sabe? Eu fiquei sabendo disso depois de um tempo, lógico. Mas meu pai, ele era da época dos anos 90, né? Meu pai era da época do lança, dessas coisas. Então, meu pai não era leigo, né? Ele sabia. Ele, todo tempo, ele desconfiava, porque ele também, né? Na época da juventude dele, ele também chegou, né? A fumar. Então, ele sempre desconfiava, mas ele nunca falava, assim, claramente, até eu chegar em casa e eu mesma falar para ele. Olha, eu faço isso. Mas eu nunca tive envolvimento, entendeu? Até mesmo porque meu pai e minha mãe, eles faziam passar vergonha. Eu via a vergonha que meu irmão passava. Eles iam atrás do meu irmão em qualquer lugar, entendeu?
Imagina eu estar lá no meio do corre e meu pai e minha mãe chegar descendo do carro me batendo, porque vai ser isso que vai acontecer. Então, eu não... Entendi. Aí você foi presa. Aí eu fui presa. Aí eu peguei... Depois de 2 anos, eu fui sentenciada. Aí eu peguei 5 na lei de 2/5. Tráfico, né? Tráfico. É, o tráfico era... Você assinou sozinho ou tinha mais pessoas no BO? Não, tinha. Tinha mais pessoas. E, na verdade, foi... É. E, na verdade, não era nem nada nosso, né? Se for ver. Foi prejuízo inocente? É, a gente... É que nem eu tô falando. A gente fumava, né? Então, a gente entre você fumar e você ser o traficante... É. Tinha a gente grande. Tinha o nó, a nossa, né? Na época, a gente tinha. Só que... A gente tinha pouco, não, né? Não entendi. Mas pegou um, aí pegou o outro na porta. Não, e pegou todo mundo. Aí já entraram dentro da minha casa, não teve muito o que fazer, entendeu? Entendi. Então, aí você e agora, como eles... É que nem eu falo, eles tiraram aquela lei, né, do usuário, né? Porque quando tinha, evitava isso. Porque se tivesse essa lei ainda, a gente não tinha ido. Essa lei ainda existe, o problema é a quantidade e como que... Como é, mas a quantidade que eles colocam é uma quantidade impossível de você só ter isso, entendeu? É um negócio que não dá. Sim, deixa eu te falar, e quando você foi presa, o seu filho, a sua filha estava com o pai, o seu filho com o outro pai, seu pai tinha falecido e você foi presa. É, a minha filha, ela ficava muito na minha mãe. Né? A minha filha ficava mais na nossa, assim, junto com a gente, no nosso convívio. Ela ia para casa do pai, ela morou um tempo na casa do pai, mas ela ficava mais com a gente. Como foi a sua sensação quando a polícia te prendeu? Você viu ali a algema no seu braço? Não, eles não fizeram nada disso comigo. Eu tava dentro da casa, eu tinha acabado de chegar do serviço. E tipo, a gente tava tudo com uniforme de serviço, então, sabe... Foi um negócio meio que... Aí chegamos lá, tudo, e a hora que o delegado falou, né? Você vai ficar também, eu entrei em desespero. Eu entrei em pânico profundo, porque na mesma hora eu falei assim, cara, nem se eu quiser, eu não vou ter mais meus filhos comigo. Nem se eu quiser. E eu gritava, meu desespero era muito. Portanto, teve gente que falou assim, ai, você foi presa do tanto que você chorou, porque você foi uma chorona, não sei o quê. Chorei mesmo, só eu sabia o peso disso tudo em mim. Lógico que eu ia chorar, entendeu? Não tinha como não chorar, entendeu? Eu sabia que eu não poderia ter envolvimento. Eu saberia que a partir do momento que eu cruzasse a linha do sistema, eu já não ia ter mais meu filho comigo. Entendeu? Eu tava valendo ali uma guarda de um filho, então eu ia chorar, entendeu? Eu chorei mesmo. Chorei, não tenho vergonha de falar, entendeu? E aí chorei, sofri muito, fui para aquele lixo daquele lugar e... Você foi para onde quando você foi presa? Mogi Guaçu. Putz, que pariu! As portas verdes. Nem me... Nossa! Não Mogi era do Gracinha! Lá é o Mogi Gracinha. Lá. É. Porque, olha, eu vou falar pra você, uma gracinha lá, as coisas que tem lá, maravilhoso. Caramba. Isso porque eu nunca passei pelo sistema e nem era do corre. Imagina se eu fosse. É que eu falo, né? Ainda bem que eu tive amizades que, tipo assim, eu via como que realmente era, ainda bem que eu não era tão tonta assim no sistema. Porque, olha, eu vou falar pra você, viu? Graças a uma amiga minha que tava lá dentro já fazia uns anos, eu consegui superar tudo isso de uma forma super tranquila, porque eu descobri um câncer lá dentro. Depois de um ano, né, lá dentro daquele lugar, eu tive que fazer uma cirurgia, porque eu tinha um cisto que eu não sabia o que era, e o médico queria tirar, e falando que ele precisava fazer um exame, levar para biópsia e tal, e eu não quis, porque eu falava assim, imagina, eu tô aqui nesse lugar, eles vão acabar com o meu rosto, eles vão deixar eu igual... Frankenstein, eu tinha uma visão assim, sabe? Que eles não iam ter todo o cuidado que o SUS, por exemplo, teria comigo, entendeu? E aí eu depois eu caí lá em Mogi Guaçu, né? Voltando, caí lá naquela
aquele lugar lá que eu tenho morro de dó das meninas que estão lá. E, enfim. Caí num pavilhão, eu não sabia nada. Cheguei lá, tava tendo um protesto na época que uma menina tinha morrido por causa de bactéria na água. Bem no dia que eu cheguei, agora você imagina, né? Bem no dia que eu cheguei. Eu cheguei lá morrendo de fome, quando vi a mulher mandou tirar roupa, fazer mil e umas coisas, e eu horrorizada, eu falava, oh, meu Deus, por que isso tudo? E nossa, é horrível lá, é horrível lá, é pura opressão. Eu sei, deixa eu te falar, essa parte do câncer, de você na cadeia, a gente vai conversar sobre isso ao vivo lá no estúdio. Tá. A gente vai encerrar aqui, que foi a primeira parte, que a gente combinou, e eu vou agendar a sua vinda para você vir pessoalmente, que a sua história é bem interessante. É. A gente conta da sua chegada na Porta Verde, porque pelo que eu entendi, só me corrija se eu estiver errada. Você não era do crime, mas você gostava de fumar maconha, certo? Isso acabava te levando para os lugares onde tinha outras coisas. É porque é logicamente é o que você busca, né? O que você busca é. Por você estar nesses lugares, acabou que na hora que veio a polícia atrás de quem vendia, por vocês terem a quantidade de vocês, que provavelmente todo mundo que fuma maconha gosta de ter uma quantidade para uso. Eu sei disso, que a gente acaba. Eu não fumo, mas eu conheço muita gente que fuma, então por isso que eu sei. Aí na hora que a polícia veio, levou todo mundo junto. Então, na verdade, você teve praticamente sua vida inteira levada embora, sendo que você nem era envolvida com isso. E hoje, a vida que você tem hoje, é uma coisa que chama bastante atenção de quem ouviu a sua história. Porque, tipo, você perdeu o filho, os filhos, né? Não perdeu de terem ido embora, de ter morrido, mas você perdeu de conviver com eles, né? O direito de viver com eles. Você perdeu, depois você perdeu seu pai, depois você perdeu o lugar onde você morava, você perdeu praticamente tudo, depois você foi presa. Aí vem a parte, pô, eu fui presa e quando você sai? Né? Como que você vai rever os filhos, principalmente o pequeno que o pai já tinha te denunciado por coisas que você sabia que você não fazia, mas acabou a justiça acreditando nele. É difícil ser mulher num país como esse. Aí você imagina, né? Ex-presidiária, mãe, indo ver o filho, imagina a luta que você não passou. Então, essa parte a gente vai deixar a parte 2, que a gente vai fazer lá no estúdio. E vamos agendar para você vir e você contar essa história. Porque essa história, você deveria escrever um livro, cara. De verdade, essa história é muito. É, tem uma professora minha, aqui, porque eu terminei meus estudos lá dentro, né? Porque eu falei, porra, meu, eu já tô aqui nesse inferno desse lugar. Se eu não tirar nada bom daqui, o que eu vou fazer nesse caralho desse lugar? Então, eu vou ter que estudar, né? Vou ter que fazer alguma coisa, porque eu não quero sair daqui a mesma pessoa que eu entrei e outra, eu não nasci aqui, eu não vou ficar aqui. Mas para mim chegar nesse pensamento, eu tive muito. Nossa, eu tive que ter muito apoio. E porque eu cheguei lá toda. Nossa. Eu fiquei naquele lugar. Você deveria escrever um livro, sério. Eu não tinha visita, Minha mãe não foi, né? Porque, como eu disse, a gente tava, né? A gente tinha brigado e tal, e ela ficou com a minha filha, e ela também não tinha muitas condições, porque na época ela também não trabalhava, então a minha mãe não foi me ver. É, não tive visita, eu tive visita durante 3 anos, eu tive 3 visitas, 3 a 4 visitas, que eu acho que foi só isso. Foi da minha sogra, né, ela que ia, e ela que me mandava as coisas, ela que fazia tudo essa parte, assim, foi ela que me ajudou. Era sua parceira, né? Foi. Cuidou de mim de verdade. Principalmente, assim, quando eu tava pra fazer cirurgia, porque eu fiz. Vocês estão bem até hoje? Aham. Uhum. A gente se dá bem, graças a Deus. A minha morreu no meu colo. Nossa. É complicado. E ela é uma pessoa assim, nossa, se não fosse ela na minha vida, eu não teria tido essa força, porque um pouco também veio, tipo assim, dela me mostrar que. Ó, você não tá sozinha, eu tô aqui, eu não sou. Lógico, né? Não sou sua mãe, não é quem, né? Mas tudo tem um propósito, tem um motivo, né? E a gente não tá aqui pra questionar, né? Então, ela, nossa, super. Foi essencial ali. Foi essencial. Se não fosse ela, eu teria, sei lá, entrado num labirinto mesmo. Porque. Quando eu achei que eu tava mesmo, que eu não tinha visitas, menina, lá você vale o que você tem, né? Lá você vale o que você tem. Então, quando as meninas
Tinha visita, eu não tinha. Tinha Sedex, eu não tinha. Às vezes eu ia dormir com fome, porque eu escutava elas esperando eu ir dormir para elas comer, porque como eu não tinha visita, não tinha Sedex, para que ia me ajudar também, né? Então. E eu sei que depois, quando eu caí no pavilhão, né, lá, num pavilhão lá, e daí tive ajuda de algumas pessoas, assim, entre 100 e 3, entendeu? Mas achei bem as portas verdes. Mas tive. Bem entrei com muito medo, porque eu não sabia de onde eu estava entrando, eu não sabia quem que eram aquelas pessoas, né? E, tipo assim, aí eu falava da minha história, todo mundo olhava minha cara e falava assim, mas aqui dentro todo mundo é inocente. É. Sabe o que eu fiquei impressionada com a mulher na cadeia, assim? Quando ela chega, dificilmente ela acolhe a outra. Primeiro ela quer saber toda a vida da outra. É. Quem é você? Você é do crime? Não é do crime? Tipo, é sempre assim, sempre assim, é mais. Todo mundo aqui dentro é inocente. É sempre assim. Eu costumo falar que é a bandeira, né? A bandeira. Ou então, qual é a sua matrícula? Ah, sua matrícula é 1 milhão? Nossa, chegou lá no sistema. Vem cá que eu vou te ensinar como que é. Olha, é assim, tipo, querendo virar mãe de cadeia, né? Eu achava aquilo um absurdo. Tanto que comigo fizeram, mas na terceira vez, né? Porque eu fui preso 3 vezes. Na terceira vez, quando tentaram fazer, eu já coloquei cada um do seu lugar, porque eu já tava meio perturbado mesmo. Coloquei cada um do seu lugar, vida que segue. Mas eles têm muito isso. Olha, a gente vai encerrar. Eu vou agendar a parte 2. Eu já vi aparecendo aí, assim, tô ansiosa, quero ver a parte 2. Com certeza vai ficar todo mundo ansioso, porque é uma história. Ansiosa pra ir em podcast. É, que você deveria... Eu incentivo você a escrever um livro. Ou, tipo, aqui no YouTube, no TikTok, eles têm umas playlists que você monta. E agora o TikTok, ele tá oferecendo que você monte séries. E ele vende a sua série. Tipo, você ganha com isso. Acho que você deveria investir nisso, porque a sua história é uma história bonita. Uma história que tem muita gente que gosta de fumar um, sabe? Ouvindo sua história, talvez evite de andar em certos lugares. Talvez evite de andar com certas pessoas, entendeu? É. Talvez evite porque muita não coisa. Não é pela gente, né? Às vezes não fala sobre a gente. Às vezes fala sobre o outro. Sim, e, tipo assim, eu já via isso de uma forma assim, eu gosto da natureza, eu gosto da vibe, eu gosto de não sei o que, eu gosto de relaxar, não sei o que tem. E, entendeu? Eu não era nenhuma forma assim, nossa, vamos lá, porque eu te rolei. Não, era uma forma assim. Depois do meu dia de trabalho, sabe, tomar aquela cervejinha e não sei o que, como estudante universitário, não era. Nem estudante, nem universitária. Sim, acho que a Evelise perguntou qual é a diferença da Porta Azul para a Porta Verde. Porta Azul é capital, penitenciário de estado, Carandiru, que antigamente ele era mais tranquilo para se viver, né? No tempo que você está preso ali. Porque é tranca aberta, a cadeia tipo, é nossa, né? Digamos assim, não da polícia. São as leis das presas, não a lei da polícia. É, tem compra, visita, tudo aberto, tudo mais fácil. E as portas verdes, não, lá o negócio não. Eu nunca tirei lá, então não posso falar com propriedade. Lá mas de todas, né? Eles querem. Isso, mas de todas que eu conversei até hoje, que tem muita história, assim, todas falam isso. Que, tipo, lá é. Tanto que quando você tá na Porta Azul, seu cachimbo é pra Porta Verde. Então, por aí você já tira mais ou menos que não é bom. É. Aí a gente vai agendar, então, eu vou te chamar. Tá. E a gente vai agendar e já vou avisar lá. Ó, gente, relaxa que ela vai voltar. Porque o presencial, eu acho que aquela conexão de conversar... Eu tô louca também pra te conhecer pessoalmente. Ela é bem... Eu acho que ela é bem proveitosa, aquela conexão, sabe? De você se encontrar, conversar, sentar, tomar uma coca. Eu gosto de coca hoje. Hoje, eu e minha amiga, a gente não veio preparada com a coca. A gente só veio preparada com cigarro e chocolate. Hoje eu fui em São Paulo, eu comprei uma garrafa térmica para me sortear no podcast. Eu comprei caneca para sortear, eu comprei uns porta-pipoca. Nossa, eu comprei um monte de coisa. Depois eu vou até fazer um vídeo. Tudo para sortear, sabe? Pra galera. Porque, tipo, eu mexia com isso, né? Tanto que eu coloquei no nosso grupo que a gente estava ao vivo. A primeira que comentou foi a Evelise. Amanhã eu vou no correio lá colocar uma caneca para ela. A Glaucia, ela mora em Brasília. A Glaucia ganhou 2 canecas, para você ter ideia. Porque, tipo, ela comenta, ela fala. E hoje eu falei assim, 2 canecas. Eu fui comprar uma caneca num modelo diferente para ela. Porque, tipo, ela comentou, sabe? Então, tipo, eu comprei um monte de coisa lá hoje. Meu marido falou assim, meu Deus, daqui a pouco só vai ter pão da Bernardinho e o kit pipoca.
uma almofada desse tamanho, assim, bem grandona. Aí tem um pote de pipoca de um lado. O copo eu comprei de 500ml do outro, que é para tipo, assistir o podcast comendo pipoca. Ai, meu marido, assim, você vai virar... Não, você precisa ver, meu marido, você vai virar febre. Eu falei, ai, que vire, não tem problema. Passa ai, eu quero uma caneca quando eu for aí. Eu passo a noite inteira fazendo, porque tipo, é uma coisa que eu gosto. Eu falo que eu me encontrei, finalmente eu me encontrei. Esses dias falaram para mim que eu não vou conseguir pegar minha carteira na OAB de estagiário, que eu vou pegar mês que vem, e porque eu já fiquei presa e nem vou conseguir pegar do advogado. E eu falei assim, gente, Deus me colocou nessa direção. Foi Deus, não foi ninguém. Foi Deus que falou assim, vai, Márcia, vai nessa direção que eu vou te guiar. Então, por que, que eu vou ter medo de não pegar uma carteira, sendo que eu sei que eu vou pegar? Pô, eu puxo minhas certidões, estão todas negativas, que é o mais importante. Então, eu, tipo assim, eu não dou mais ouvido pro que os outros falam, e eu não conto mais nada que eu vou fazer pra ninguém. É muito real isso. Meu, porque, de verdade, a energia que a pessoa é real faz, isso. Do que você faz... Às vezes não é por mal, eu acredito que às vezes não é por mal da pessoa. Pessoas más, mas às vezes não é por mal, mas às vezes a pessoa carrega isso com ela mesmo dentro dela, que às vezes a gente vai tão inocente, ai, vai acontecer isso, não sei o que, quando vê a pessoa dá aquela escuridão, mas é espontâneo dela, né? Pois eu já não divido mais. Então, várias oportunidades eu falo, Deus, obrigado, vou guardar comigo, e quando se concretizar e tiver certo, vai. Porque se eu falo, não dá certo. Agora, o da. Olha, Marcos, eu vou te falar, viu? Eu já passei cada uma aqui em São João também. Quando eu saí, para mim chegar a abrir de novo o meu espaço e estar aqui hoje, foi muita lenha. Porque aqui o que tem de gente preconceituosa, você precisa de ver. O que, os outros, assim, às vezes você não sabe. Uns preconceitos muito toscos, sabe? Uns negócios assim, ai, mas você não se enquadra no perfil da empresa porque você já teve uma passagem. É tipo isso. Negócio assim. Então, nossa, eu no começo eu fiquei tão desanimada, sabe? Tão assim. E a gente fica, né? Porque o povo, eles parecem que gostam de... Quando eles sabem isso daqui de você, eles gostam de ficar assim, ó. Sim. Tem gente que hoje a gente tava falando sobre a minha formatura, eu tava conversando com o Ricardo sobre a minha formatura, ele falou assim, mas, meu, como que você vai fazer? Porque tanta gente foi tanta gente, não, porque minha família não vai ninguém, porque não me acompanhou nesses 5 anos, só vai pessoas que nem me conhecem, me acompanharam nesses 5 anos, pessoas que não conviveram comigo, cliente que me ajudou, cliente que me ligou e falou assim, olha, Márcia, eu vou te dar R$600 para te ajudar, porque você me ajudou no meu processo e assim vai indo. Então, tipo, são essas pessoas que eu quero. Eu já cheguei a receber R$600 no Pix de uma cliente que ela não tinha nem para ela. Mas, ela, tipo assim, o que eu fiz para ela foi uma coisa assim que ela mesma falou, se não fosse você, eu não teria resolvido o meu problema, que já existia há 14 anos. E, tipo, eu resolvi apenas com um telefonema, porque eu estudei, eu tinha um conhecimento, eu sabia o que eu tava fazendo. E quando eu vi o Pix, eu nem acreditei. Então, eu falei pra advogado tirando sarro, falei, tá vendo? Você não queria pegar a causa, a mulher acabou de me dar um Pix de R$600, além de ter pago a sua causa. E ele, pô, tô vendo, não sei o quê. Então, tipo, são coisas assim que acontecem que eu acho que é essas pessoas que têm que participar. Eu falo que a colação de grau não tem problema. Busco a Glaucia mesmo, que mora em Minas, eu falei que eu vou dar um jeito pra buscar... Minas não, em Brasília. Vou dar um jeito pra buscar ela. Aí tem as meninas que moram no interior, eu falei, não sei, eu vou dar um jeito, algum sítio, dorme todo mundo no sítio, não tem problema, a gente dá um jeito lá. Mas nesse momento, na hora que falar meu nome lá para colar grau, são as pessoas que estão comigo que eu quero, que estejam lá na hora, não pessoas que tipo, não fizeram nada e ainda depois que eu me formar, ainda vim aqui pedir uns processos no 0800, sabe? Mais ou menos isso. Pois então tá, a gente vai agendar então a sua volta. A gente vai encerrar por aqui. Eu já vi que as meninas falaram que estão ansiosas para assistir. Quando eu fizer os cortes, então vão ficar mais ansiosos ainda. Ah, aí eu já não consegui ler nem os comentários, porque eu estou sem meu óculos. Na próxima, eu... Não, aí depois sabe o que você faz? Quando eu desligar, você entra de novo, aí você põe para assistir, aí você clica lá em comentários, você consegue ler todos eles. E eu vou marcar o seu arroba em todas as vezes que eu fizer todos os cortes, para poder te acharem. Investe no livro que eu te falei, viu? Que certeza que sua história... Você conta... Meu, sua história tem que ser contada em escola, sabe? Escola. Tem, com adolescente, tem que ser contada nesses lugares, assim. Porque são histórias que chamam atenção. Eu fiz um projeto. Aí na sociedade, mas aqui eles até pagam por isso, entendeu? A prefeitura paga, ela te dá uma verba para você ir nas escolas e contar. Mas a sua história tem que ser uma coisa que para eles, assim, não seja algo comum. A sua história não é comum.
Então chama a atenção, eu acho que você deveria investir nisso, de verdade. Vou pensar. É, investe. Na verdade, eu já tenho o projeto. É que aqui em São João é muita burocracia para tudo. Aqui em São João, tudo você tem que ter alguém envolvido, senão você não consegue praticamente nada nesses meios de escola. Deveria ser muito fácil, mas eles não investem muito nisso, infelizmente. Sim, mas investe você que primeiro cresce na internet, que é o principal. Depois vai, que é sucesso na certa, tá bom? Sim. Então tá, eu vou te chamar depois, então, pra gente marcar. Gente, sábado a gente tem a história da Ana Paula. A história da Ana Paula, ela foi presa inocente. Uma história de uma maquininha. É muito interessante a história dela. Ficou 8 meses presa, ela é cantora, tem uma voz linda. Linda mesmo a voz dela, sabe? Hoje eu fui lá no estúdio, que eles me chamaram, que eles querem contratar umas coisas lá para me fazer. A gente tava falando sobre ela. A voz dela é maravilhosa. Tô muito ansiosa que até sábado a música dela fica pronta. Porque a gente quer pôr a música dela na abertura do podcast. E a música dela é aquela que você escuta e ela vira chiclete na cabeça, sabe? Ela vira chiclete. É muito bonita. Legal. A música dela. É, vale a pena assistir. Assiste mesmo. É sábado. Vou assistir. Tá bom? Então, tchau, gente. Obrigada. Por tchau, gente. Mais de 30 pessoas assistirem. Eu fiquei muito feliz por isso. E muito obrigada. Depois eu vou postar lá nos stories a quantidade de coisas que eu comprei hoje. Tchau, gente. Agora deixa eu lembrar aqui como que desliga, porque eu esqueci. Aqui. Então, eu também.